CSGO atualizou, uma nova caixa foi lançada e várias novas skins foram lançadas. Skins bonitas, pelo menos, né, na minha opinião. O que eu sei é que quem é otaku vai gostar. Importante dizer também que uma nova AWP Dragon Lore foi lançada agora de maneira oficial. No caso, a AWP Doodle Lore. Tem mais coisa, rapaziada. Tem cápsula de adesivo, tem música nova, enfim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Finalmente, o CSGO atualizou, né? Finalmente uma atualização decente. Chega de correção de bug no mapa noobs. Já deu, já deu. Rapaziada, caixa, deixa eu fazer algo aqui que eu já deveria ter feito semana passada, mas eu tava de mudança e não consegui. Que no caso é enviar essa faquinha Ursus para alguém que utilizou o Pomatilha lá no CSGO.net. Maicon Franco, fé que o sonho de uma faquinha vai se realizar e é o cupom Matilha neles. Olha o tempo que esse cara está nos apoiando, rapaziada. Meu Deus do céu, sempre usando os cupons, ó, eu vou descendo. Enviar aqui a Ursus pra ele. Deixa eu confirmar no celular. Que acabou de acabar a bateria, depois eu confiro. Mas até o vídeo ter sido postado, mas com o Franco já vai ter recebido essa faquinha. Lembrando que é um site para maiores de 18 anos. Mas depositou, põe o Pomatilha, ganha 40% de bônus, manda pra mim no Insta com o seu trade link. E do nada pode aparecer o cachorrão enviando uma faquinha, fechou? Vamos pro update, que é isso que importa. Case, capsule, kit. Oh my. Caixa nova, cápsula de adesivos, kit de música. Antes de eu mostrar as 17 skins lançadas nessa caixa, eu quero falar que os itens raros não são facas, são luvas. E são luvas que foram lançadas na Clutch Case. Eu não entendi, tá ligado? Pegaram as luvas de uma caixa que foi lançada em 2018 e colocaram pra dropar nessa caixa lançada agora em 2023. Isso pra mim não faz muito sentido. Enfim, pra quem quiser saber aí quais são essas luvas: Driver Gloves, King Snake, Imperial Plate, Overtake, Racing Green, Faixas, Cobalt Skulls, Overprint, Arboreal, Duct Tape, Case Hardened, Emerald. Enfim, um monte de luva aqui que todo mundo já conhece. A mais interessante é a Vice, né? Que Infector New com um pattern bom pode passar aí de 40 mil dólares. É o item mais caro possível para você dropar nessa nova caixa. Mas essas skins já são conhecidas, rapaziada. Vamos falar das skins novas. Que, na minha opinião, tem muita skin legal. Eu realmente gostei dessa caixa. Achei a caixa muito boa. Começando por aquela que, na minha opinião, será a mais cobiçada. A M4A4 Temu Kao. É uma skin que lembra muito a Augie Akihabara Sept. A Augie Akihabara Sept, inclusive, é a Augie mais cara do jogo. Na minha opinião, essa M4A4 aqui vai dar o que falar, vai ter uma demanda alta. Afinal, ela agrada muito aquele público, que é um público grande no CS, que são os fãs dessa cultura japonesa. Então, assim... Não, tá na porrada. Tô botando muita fé nessa M4A4, mas é necessário tomar cuidado, tanto quem dropou, tanto quem quer uma. Isso é assunto para outro vídeo, que inclusive já sai amanhã. Ah, descansar, né? Que o cara não é de ferro. A outra skin de raridade oculta dessa caixa é a AK-47 Headshot. Assim, bonita, é interessante, é legal. Mas na minha opinião, a M4A4 dá de 10 a 0 nela. Porém, vale a observação, é uma skin holográfica. Não completamente holográfica. Apenas os detalhes por trás da fonte. Isso é insano, mano. Isso é muito insano. Vou ver se dentro do jogo o efeito holográfico funciona bem. Ou se é bugado, igual a Mac 10 Discotech. O efeito holográfico só funciona quando você inspeciona a skin. E não quando você simplesmente está com ela na mão, andando pelo mapa. Enfim, vamos checar isso já já. Melhor, vamos checar isso agora. Rapaziada, sim. O efeito é bugado, então ó, eu me mexo e nada muda na skin. Porém, quando eu inspeciono, aí sim muda. E quando eu inspeciono, ela fica bem legal, né? Mas o correto seria a cor ser alterada, só de eu simplesmente me mexer, né? O que não acontece, triste. Itens de raridade rosa: P2000 Wicked Sick. Bonita, gostei. Nota 6,5. É só isso! 1P45 Wild Child. Essa daqui amassou. Assim, essa daqui não tem como achar defeito. Talvez a UMP mais bonita do CSGO, de verdade. Nota 10, não tem nem o que falar. E a AWP Doodle Lore, que é, sim, uma variação da Dragon Lore. Três fatos nos levam a chegar nessa conclusão. Ela tem o efeito xadrez, que encontramos também na Dragon Lore, tanto no scope quanto ali no cano. Porém, aqui é um xadrez com quadrados menores. Ela tem um dragão, e o dragão segue a mesma linha da Dragon Lore. Ele gosta de uma espécie de fogo pela boca. O corpo é um retângulo reto que se estende, enfim. E tudo isso aplicado numa AWP, né, com o nome Lore. É a Doodle Lore. De qualquer maneira, eu gostei muito dessa skin. Gostei de verdade.
verdade, eu acho que, assim, a M4A4 lá de Otaku, a UMP e essa WP são skins que a Valve acertou na escolha. De verdade, gostei muito. Além disso, temos a P90, Neo Queen, MAC-10, Sakako, outra skin aí, ó, pros Otakus de plantão. Que nojo. R8 Revolver, Banana Cannon, M41S, Enforcer S, Glock 18, Umbra Rabbit, Glock que, na minha opinião, também, mano, chegou amassando, cara. Gostei. Gostei muito ali do coelhinho. Enfim, a ilustração de fundo, achei sensacional, cara. Skin perfeito. Tech-9 Rebel, SCAR-20 Fragments, MP5 Liquidation, P250 Rebuild, MAC-10 Insomnia, MP9 Feather Rage e SG-553 Cyber Force. A caixa tá muito boa, mano. Revolution Case tá sensacional. Tá muito cara, né? A mais barata nesse momento, R$95,07, ó. Subiu agora pra 98. Quase 1000 pessoas já pagaram cerca de R$156 nessa caixa. Isso daí é loucura, rapaziada. Tenham a calma, pé no chão. Além disso, a Valve também lançou aqui uma cápsula de adesivos. Eu quero dar destaque a esse adesivo aqui. Nesse exato momento, você está olhando e pensando... Dog, esse adesivo já foi lançado. Ele já existe. E eu digo que sim... E não, esse adesivo ele foi lançado já outras duas vezes, porém em outros dois formatos. Então é a terceira versão desse mesmo adesivo. Temos o Runtime, que foi o primeiro a ser lançado, e o Diamond Infinite, lançado pouco tempo depois, e agora o Triângulo Infinito. Eu, particularmente, gosto muito desses adesivos, gosto muito mesmo, principalmente pra colar numa print strings, tá maluco? Os outros, quando foram lançados, começaram ali com preço em 40, caiu pra 30 e pouco, e agora giram em torno de 65, né? Isso, pelo menos, o Diamond. Porém, com o Runtime foi parecido, ele começou em 40, caiu depois ali pra menos de 25, e agora tá em 70, mais de 70, na verdade. Será que a história se repete com esse daqui? Não sei, a demanda é alta. E, na minha opinião, é o adesivo mais bonito da cápsula. Esse daqui é engraçadinho, né, mas... nada demais. Esse é muito interessante mesmo. Snowfall, um adesivo glitter. Esse aqui tá maluco. Em algum momento eu vou pensar, ou alguém vai pensar em algum craft genial com esse adesivo aqui. De resto, é tudo adesivo mal menos, tá ligado? Assim, adesivos legais, interessantes, mas, sei lá, não vejo uma super valorização, por exemplo. Além disso, um kit de música novo. Vou mostrar aqui pra vocês. Bota o bigode na minha x... bota, bota. Eita. Bota o bigode na minha x... bota, bota. Entra tudo. Não, para, Valve. Brincadeira, rapaziada. O áudio original é esse daqui, ó. Enzo Curry Ultimate. Eu nunca liguei pra isso, tá ligado? Só uma curiosidade que eu sei que alguém vai perguntar. O que muda de um kit de música normal e um stat track? O stat track contabiliza quantas vezes você foi MVP em rounds no competitivo. É só isso. Essa foi a atualização, rapaziada. Uma atualização pequena, mas interessante, principalmente para nós que gostamos aí do mundo das skins. Só lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Então, por favor, se inscreva. Meu sonho é bater 1 milhão de inscritos. Falta pouco, estamos quase lá. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é inscrito, me ajude a conseguir um inscrito. Manda esse canal para alguém. E tamo junto, mano. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!